vai sair a chácara, viu, galera? Tudo isso aí é chácara. Aqui chegando em Itaporanga da Ajuda. Itaporanga da Ajuda, passando o palco no momento. Passado esse dia aqui. Saindo lá na frente. Thank you.
bonita, galera. Tem banana aí em cima. Só tem banana aí em cima do caminhão. Tem nada.